Oi gente, tudo bem com vocês? Hoje eu voltei aqui para mais um dia de reforma aqui em casa e eu vou mostrar para vocês o que a gente fez, tá? No último vídeo eu mostrei para vocês como que estava a casa, que seria os primeiros passos, e agora eu vou mostrar para vocês qual é a evolução. Se passou uma semana daquele vídeo e o pedreiro, que é meu cunhado, fez a parede, olha. Que eu falei que até a divisória com os três furos para ventilação. A parede tá? É, a cozinha a gente não mudou nada por enquanto e agora a parte do quarto. Ele fez outra parede ali, ó, que é por causa da ventilação, da ventilação não, da umidade. Que aqui tem muita umidade aqui por causa que do lado de lá a casa da gente é mais baixa do que a casa do outro lado. Então dá umidade. Aí a gente fez o quê? Para sanar a umidade. Colocamos um plástico, tem uma parede rebocada igual vocês viram no outro vídeo, quem acompanha. E aí a gente colocou um plástico e refez uma parede por dentro, para a umidade não, não conseguir alcançar aqui, para a gente não ter problema com umidade. Tá? Fizemos ali, ó, tem os três furos que eu já falei, que é para entrada de ventilação. Aqui tá a parede, o buraco ali a gente resolveu fechar, não vou mais embutir guarda-roupa porque o meu noivo não quer então a gente não briga vamos fazer o que ele quer eu também já decidi muito e aqui é o banheiro o banheiro como vocês podem ver a gente já cortou os nichos quer dizer né um nicho de banheiro se eu não me engano a metragem dele é 40 por 80 se eu não me engano eu creio que seja isso tá já fizemos também o encanamento do chuveiro, ó, que ele vai vir amanhã pra tá já fazendo o encanamento do chuveiro. Lembra que no outro vídeo que eu postei tinha uma privada ali, ó, hoje já não tem mais, teria privada. Tirei também o, a pia que tinha aqui, tiramos, fizemos o furo na parede que aquele ali é para colocar a janela ó. e também fizemos outro furo que eu vou colocar outra janela aqui. Para dar ventilação, porque só aquela janela ali é muito pequena. Como aqui eu vou colocar uma janela, mas ó, no, desse lado de cá é outra parede, então a gente vai ficar virada para parede, mas para lá tá escuro, não vai vale dar para enxergar. Mas para lá tem, a gente tem ar lá, tá? Então, gente, por hoje eu creio que é só. Espero que vocês tenham gostado. Cada dia que a gente for mudando uma coisa aqui, eu vou mostrar para vocês. Amanhã tem novidade aqui na casa, que ele vai terminar de rebocar a parede. E amanhã o gesseiro também, eu creio que o gesseiro já vem amanhã pra tá terminando de fazer o orçamento pra ver se a gente vai fazer essas paredes aqui de gesso ou se a gente vai fazer de rebocado. Um beijo e até o próximo vídeo.